Olá, loucas, tudo bem? Eu sou a Michelle Parente do Loucas por Maquiagem e hoje trago para vocês essa maquiagem linda. Olho tudo e boca tudo. Quer aprender? Então vem!
É isso aí, gurias. Espero que vocês tenham gostado. Aproveite e dá um curtir no vídeo, compartilhe com as amigas e também deixe sugestões aqui nos comentários. Até a próxima. Tchau, tchau.